preparada? Tá preparada? Fala galera que assiste nosso canal, tudo bem com vocês? Diego na área. Imagine só, Deus seja louvado. Agora são 6 horas da manhã, rapaziada. Acordei elétricozão naquele speed. Olha, hoje vai ser uma pescaria raiz na vara de bambu. Deixa eu falar mais pra vocês, o meu pai e o meu irmão também estão nessa pescaria hoje. Estão aqui pra baixo, estão apanhando isca. Eu já tô com as iscazinhas aqui de lagosta, isca também de grossar, beleza? Se você tá chegando agora nesse vídeo, já se inscreve no canal. Se você é novo, deixa aquele like. É importante pra gente, pra YouTube saber que vocês estão gostando dos nossos conteúdos, beleza? Já deixa o like, se inscreve no canal. Diego na área. Vamos começar mais um dia. Olha esse sol lindo, rapaziada. Solzão lindo. O dia tá nascendo agora. São 6:30 da manhã. Tá limpa hoje. O ponto que a gente vai é lá fora, rapaziada, ó, naquela pedra lá. Faz falta aí uns 200 metros de nada. Vamos lá. Depois aí de uns 10, 12 minutos de nada, olha só, viemos lá do seco. Nosso primeiro ponto vai ser esse. Ainda tá submerso pela água. Vamos tentar se apoiar. E a pescaria vai começar a partir daqui, rapaziada. Vamos tentar agora, agora! Agora! Ei! Primeiro ponto, rapaziada. Pode vir, lá. Vou tentar vir mais pra cá. Pode vir. Quer ajuda? Segura a varinha. Vá. Vá, Darlan. Bota o pé, vá. Isso. Boa, garoto. Difícil, galera, mas nós conseguimos. Vamos aqui no primeiro ponto. E aqui tem que ter bastante cuidado para não cair. Ei, ferrei, Dala. Olha só quem foi! Primeiro, rapaziada! Primeirão aí, graças a Deus! Caraca, velho, o bicho saiu correndo aqui, a água é limpa! Olha só! Dá pra ver o trabalho do peixe, ó! A água tá bem clara hoje! Dá pra ver ele se movimentando lá, ó! Top de verdade! Esse aqui acabou engolindo, galera. O anzol, ó. Acabou engolindo. Não vai dar pra salvar ele. Vamos levar. Olha. Olha o peixe, rapaziada. Uhul!
Aí, rapaziada, o mar deu uma mudada. Pra ficar em cima da pedra é um pouco difícil. Mata bravo. Aí, ó, essa cai do mar. Tem que ter as pernas firmes, senão cai. Toda hora tá caindo aqui, rapaziada. Mas é isso aí, vamos continuar. Caraca, velho, a isca do grossar é fatal pra batata. Vamos iscar de novo e vamos ver o que vai dar aí. Aí, rapaziada, essa mariquita. Porra, foi embora, cara. Ah, velho, hoje eu tô azalado, viu? Vai tá indo embora tudo os peixes. Uhul, mas é assim mesmo. Não era pra ser nosso não, rapaziada. Foi embora uma mariquita e o batata. Que elemento, rapaziada, ó. Simbora. Chegamos em casa agora, rapaziada. Olha aí, ó. Produção do velho, ó. Do pai. Levou uns peixinhos aí, graças a Deus. O Xande já tá de olho. Então é isso, rapaziada. Esse foi o nosso vídeo de hoje. O vídeozão simples. Como vocês viram aí, o mar tava bem agitado. No final, a gente acabou pegando bem pouco peixe. Os menores, assim, que liberou todo. Na verdade, eu só peguei um peixe. Meu irmão também pegou outro peixe. A gente sempre libera os menores, na média aí de uns 7, 8 peixes. Esse aqui acabou embuchando o anzol. E eu vou levar para fazer um frito. Espero que vocês gostem. Não esquece de fidelizar. Valeu, Deus abençoe.